Olá galera, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, porque comigo está tudo ótimo. E no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma slime. Isso mesmo, gente. Mas antes, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho para não perder nenhum vídeo novo, ok? Então bora começar! Puxa a vinheta! Então pessoal, vamos começar. Para isso nós vamos precisar de cola. Estão vendo? Eu vou colocar um pouquinho dessa cola, eu vou abrir ela, pessoal. Tô abrindo ela aqui, tá, gente? Peraí. Tentar tirar o bico dessa cola é um pouquinho difícil, então eu vou colocar assim mesmo. Vai ser um pouquinho demorado, pessoal. Vou tentar tirar isso aqui daqui. Consegui, pessoal. Pode ser qualquer tipo de cola, pessoal. Olha só, gente, a quantidade que eu pus. Agora, pessoal, deixa eu tampar aqui a cola. Eu vou colocar um pouquinho de creme hidratante. Só um pouquinho, gente, porque senão vai ficar muito mole. Prontinho, pessoal, coloquei. Agora, gente, eu vou colocar um pouquinho de pasta de dente. Vamos colocar um pouquinho. Prontinho, gente. Coloquei essa quantidade de pasta de dente. E agora eu vou colocar um pouquinho de tênis pé. Se você não tiver tênis pé, gente, pode ser talco, tá bom? Prontinho, pessoal. Não coloca muito, porque senão pode correr o risco de ficar muito dura. Agora eu vou mexer. E você pode ver que a própria pasta, como ela é azul, ela já vai deixar uma corzinha. Olha, gente, já vai pegando consistência. Gente, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativando o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Vou adicionar mais um pouquinho. Vamos mexer. Vamos adicionar mais. Vamos mexer. Vou adicionar mais. Continuando, vamos mexer aqui. Ó, como já tá ficando consistente. Vou adicionar só mais um pouquinho. Vou mexer. Quando der o ponto, gente, eu volto com vocês. Então, pessoal, esse foi o resultado do nosso slime. Olha só que linda que ela ficou. Gente, ela ficou muito linda. Olha só como ela ficou, gente. Ela tá um pouquinho quebradiça por causa do talco, né? Olha só, pessoal. Ela tá muito boa. Ai. Olha o clique, gente. Olha só o estralo. Peraí, gente, que não fez. Peraí. Eu vou esticar ela aqui assim, ó. Quebrou. Gente, se você vê que ela tá dura... Gente, desculpa pelo barulho. Se você estiver escutando, né? Se ela tiver dura, pessoal, vocês colocam mais hidratante. Se ela tiver muito mole, você coloca talco. Ou o tênis pé que você usou. Agora eu vou pegar. A gente só fica escutando. Sério, é muito bom. Só escuta, gente, ó. Sério, vocês escutaram isso? Olha, gente, ela tá muito boa. Então,
Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho pra não perder nenhum vídeo novo, ok, pessoal? Ai, que delícia! Ó, gente, ela tá muito boa, sério. E eu fiz ela pequenininha, gente, porque tinha pouca cola dentro do frasco, né? Gente, mas é sério, da próxima vez que eu for fazer slime, gravar um vídeo de slime aqui pra vocês, eu vou comprar um tubo desse tamanho pra gente poder fazer uma slime bem grandona. Ok, pessoal? Gente, eu acho que eu vou trocar a cor dela. Pessoal, eu vou tentar colorir ela aqui pra deixar um pouquinho roxa, porque ela tá azul por causa da pasta, né? Ela tá azul. Não sei se vocês estão vendo aqui, mas ela tá mais azul do que vocês estão vendo aí na câmera. Por isso eu vou colorir ela um pouquinho com a minha canetinha. Pessoal, peraí que eu vou pegar a minha canetinha. Pessoal, eu já peguei aqui minha canetinha. Na verdade não é uma canetinha, mas é uma caneta permanente. Então eu vou pegar aqui, gente, eu vou abrir ela aqui na minha mão e vou desenhar. Deixa eu pegar aqui, vou abrir ela aqui mesmo. Aqui, vou desenhar aqui, tipo assim, ó. Gente, olha só. Estampar aqui a canetinha, mas tem que ser rápido antes que... Gente, eu acho que isso aqui não vai colorir. Por quê? Porque se eu já tivesse... Gente, eu tô vendo aqui na própria câmera que, que já tá roxo, mas não tá roxo aqui, gente. Ainda tá azul. É, até que dá pra ver um pouquinho do vermelho. Mas então, gente, isso foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado, né? Eu já falei isso, mas vou falar de novo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho pra não perder nenhum vídeo novo. Ok? Então bora começar. Então até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!